Olha, eu há muito tempo eu não canto, né? Não é mentira não. É porque com essa história da pandemia, eu fiquei 2 anos sem fazer técnica vocal. Então eu estava assim, muito mais rouca do que qualquer outra coisa. Mas eu cantando ali no lado da minha querida amiga, minha irmãzinha, comecei a cantar lá, a voz começou a sair. Então eu vou arriscar para cantar uma música da Bel Ferreira, que é o Acariciando. A música é dele. E a letra é de Lourival Paissal. Obrigada a vocês.